aos competidores do Brasileiro. Uma salva de palmas. Pode chegar, moçada. Pode as palmas aos competidores. Podemos em todos. Com os melhores competidores do rodeio brasileiro. Os melhores competidores estão nessa disputa semifinal gigante. Os melhores competidores estão nessa disputa emocionante. Então vou narrar com emoção essa disputa semifinal. Como se estivesse narrando o maior e melhor rodeio do Brasil. Chega pra cá, senhores competidores. Do céu e da terra, dessa honra e o privilégio, Senhor, de presenciar as vossas belezas, a beleza do mar, da água, dos pássaros, a beleza do homem. Deixe os meninos na pista de rodeio, firmeza em suas mãos, segurança em suas pernas. Se porventura algum desses meninos cair embaixo de um touro bravio, para que venha a mão divina da estância do céu e tire ele de frente ao perigo, para que amanhã, na segunda-feira, pessoal, vai embora, gordinho! Quando abre a porteira, é prova livre. Ali é a primeira da noite, olha só, meu povo! Palmas a ele! Vai parar no gordinho, gordinho, joga o braço pra trás da luta! Uma salva de palmas ao gordinho! Vamos preparando o daí. Tá aí! É o Rodolfo, abre a porteira, vai Rodolfo, vai Rodolfo pra cima dele! O touro abandonou o breca ali, voltou o touro aqui pra todo mais! É rasco do Edo! E hoje chegar, abre o lanço, vem ele, autorizou o menino de Maduri, foda, legal, o zero deu condições pra ele. Abre o lanço, é no zero grau, explodiu, olha só que show, acompanha, deixa que puxar o pé. Yeah.
curtindo. Um abração, meu amigo Marquinhos Andrade, o Ricardo Calvajal, o Tânio, seu jovem da porteira, já viajou o menino, é Maverick, duro demais, uma salva de palmas ao menino de São Miguel Arcanjo. Lançou, é pra você na